Ja sabra 31 di oktober, lo te ultimo dia ku kompanien di tour por drenta ku vehikulo di UTV, den parke. Den parke, correctamente den parke, nos non lo por opera mas, qualku nos non tabai ripiti gana, qualku te spot mas bisita ku te equeba nang i natural pool, conci mio, bisade nos dushi papiamento, no po waro bisita mas ku lo qualku te UTV. Lo qual è interessante passare, ta si lo tiene conseguenze per alcun compagnia di tour che lo mestre vai se rapporta o fai altro metodo per si guidare. Se rapporta non lo sa ainda, e c'è probabilmente hobby grandi, non sta di un COVID-19 ainda, non sta di un pandemia ainda. Sicuro che sì, non tiene tour compagnia a tra ruta nel nuovo, na a cominciare a esercitare ruta nel nuovo, però che tu vai un bromber. In compagnia ta suerte ta saca 5 bromer, 2 bromer, però è nota facile. Aruba of Rose Foundation nunca avvisa di ta full corretto of cu parque ta full fault, ma non è ta tratta di un balance. Se non no apremirà che ta parte un problema nan i danni di medio ambiente e problema di hobby non no lo ha cominciato 3 anni passati, ta voce verrà che non mestre ta cambio di sistema di tanto compagnia di tours, candidati veicolo. Che ta passa? Nosso quer roupa de balance. Parque su trabota pa cuida medio ambiente, nos flora e fauna, anto mestre respeita e saki. E na outra banda, nos também tem negócio, que nos tem pa anhas, na alô nos ta hacie, que nos cada companhia tem responsabilidade de hacie le mais safe que ta possível pa nos medio ambiente. Pero nos tem negócio e nos tem economia que nos mestre trai também, e nos ta depende e nos ta biba de turismo. Desde ora é, se tem discrepância de sentido com a nossa pensa e nossa bem com roupa, para não ter roupa, segurança para parque, como 10-4 pontos, com nos por rássico para 13 balanços. Para 13 balanços que nos pode operar e não também ter impacto menos riba e meio ambiente. Aruba Off-Road Foundation está aí com por a laga não seguir drenta na uma maneira regular, anto laga é temporada aqui passa para o axi e está bem melhor. Desde o caso aqui, ele está mostrando, ele está ilustrando que não tem um plano. O plano que não tem, não está trabalhando dois, porque a Fundação de Europa não está dando a placa. Seguro que você não sabe que o governo de Aruba não vai ter mais espaço para dar um extra subsídio. Se o governo está dando uma fêmea que vai ter 2,3 milhões por ano, e nós como companhia de tour operator está generando 3,6 milhões por ano. Então, é um buraco bastante grande que pode embanhar durante crise. A Fundação da Raia com o Parque Aricocta se está provavelmente com um problema que não tem como solucionar um dia. Não há mensagem para o parque? Nós queremos chegar num balance, não queremos escutar, não está tendo um focus hopi duro, hopi strong. Mas essa reparar com essa CEO mesa resign, que me admita que tem dia mais forte para o parque na caminha, que não tem dia mais suave. Por o nome de Aruba Off-Road Foundation, nós desejamos um tour e força que não tem mestre, para não sair da turbulência financeira que não também está dentro, e que nós tour como companhia e como Aruba também está dentro.